Prêmio Recreativo Escola de Samba Unidos da Alegria pede passagem. Já dizia Vinícius de Moraes, o branco mais preto do Brasil: a alegria é a melhor coisa que existe. Bom dia, alegria, voltei pra te reencontrar. Quero a tua companhia enquanto a chama da vida não se apagar. Bom dia, alegria, voltei pra te reencontrar. Quero a tua companhia enquanto a chama da vida não se apagar. Thank you.